fio de energia. E eu achei que era Blitz. Você tá doido? Achei que era Blitz, velho. Achei que era Blitz. Pai, para! Você vai abastecer? Abastecer? Tá, carai. Encheu o pneu. Ai. Achei que era uma Blitz, véi. Você tá doido. Tá em 60 FPS. Tem que interromper o vídeo pra começar outro, né, véi. 60 FPS fica muito ruim. Tá isso aí. Vambora que vamos. Você já sabe o rolê que tá aguardando aí no canal. Então curta.